Porque não me avergüenço do evangelho, porque és poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Então, o evangelho, que és o evangelho de justiça, que és, és poder de Deus. Guarde estas duas palavras. Que és de justiça e poder de Deus. Porque és poder de Deus para salvação a todo aquele que crê. A todo. Ao judio, primeiramente, e também ao grego. Porque, e no evangelho, a justiça de Deus se revela por fé e para fé. Entendam na coisa, por favor. La, la ira de lombre não leva a cabo a justiça de Deus. Ou seja, a justiça, uno não a recibe, não a conquista, não a logra por meio de sentimentos. La justiça éis por la fé. Por la fé. Você pode ver que, que lá viúda, quando Jesus Não hará Deus justiça a seus escorridos que clama a Ele dia e noite? Se tardará em responder-lhes? Lá viúda, É já não usou emoções, É já não usou sentimentos, É já não intentou sensibilizar. Ele ruiz. Muitas vezes, uno intenta lograr a justiça de Deus intentando sensibilizá-lo. Isto não funciona. Está es escrito porque, e no Evangelho, a justiça de Deus se revela por fé e para fé como está escrito, mas ele justo por la fé, vivirá. e nele evangelho, por exemplo, seria justo, na multidão, que quedou com Jesus, ogendo sua palavra, acendo caso, a sua palavra, por três dias, salir, e desmajar, e no meio do deserto, receber ele alimento espiritual, que é a palavra, e não ter sequer ele alimento físico, que é o pão, não, não seria justo. Então, e no evangelho, esta justiça se manifestou, porque Jesus multiplicou pelos panes e peces. Seria justo. Uma mulher. Uma mulher. Que havia perdido a seu marido. E agora. Havia perdido a seu único hijo. O único filho que tinha. Já tinha o dolor da perda de, de seu marido. E agora, diante de seus olhos. Tinha seu único Hijo morto. Era justo isto? Não. Então se que Jesus isso? Jesus ele ele ressuscitou o de la viúda de Naim E nele evangelho seria justo já e nele princípio dele casamento em la festa de matrimônio faltar ele vindo já, já em pensar ele matrimônio, ele casamento, faltando ele vinho, que na época era uma vergonha muito grande. Seria justo isto? Não, não seria justo. Então, que isso? Ele, Senhor Jesus, ele transformou el a água em vinho. Seria justo um muchacho, Étio a la e a la de Deus ter em seu corpo uma legión de demônios, porque ele foi Étio a la e a la semerança de Deus. E quando foi gevado hasta Jesus, quando se pulso delante de Jesus Los demônios manifestaram. Jesus perguntou: em nombre. nome?" E eijos de Jero? somos muitos. Una na seria rusto isto? Não, não seria rusto. Então, que es isso? Ele, Senhor Jesus, liberou aquele muchacho de los demônios. Lo liberou. Ele quedou livre. E es é isto Lo que está escrito aqui. Em la palavra de Deus, porque e nel Evangelho, la justiça de Deus se revela por fé e para a fé. La justiça sempre se revelou por la fé, sempre. Pero não só esto, seria rusto eis neste ponto que eu quero hoje, hablar com ustedes. Seria justo é, uno ter um un padre, um padre que dá pão e ele, padre celestial, não dá de seu espírito para esta persona que há vivido em la justicia? Abra, por favor, e no Evangelho de Lucas, capítulo 11, e no versículo 11. Disse assim, que padre de vós outros, se seu lhe pide pão, lhe dará-o na pedra? Ou se pescado, em lugar de pescado, lhe dará-o na serpente? Ou se lhe pide um evo, lhe dará um escorpião? Pois se vós outros, sendo malos, sabeis dar buenas dádivas a vuestros irros, quanto mais o extro padre celestial dará ele Espírito Santo a los que se lo pidan, então se si, se si um homem que es malo malo ele sabe dar coisas buenas para seus hijos, como ele dirá cá imagine Deus que és bueno e lo que Deus quiere, És es que você tenha Ele Espírito Santo, que você receba Ele Espírito Santo. Que és es Ele Espírito Santo. Ele Espírito Santo és es a Palavra de Deus adentro de uno. Ele Espírito Santo, como hablamos e nele princípio és ele Evangelho dela justiça adentro de uno. Ele Espírito Santo És ele poder de Deus dentro de uno, pero ele Espírito Santo é es dado em la vida de aquejos que han vivido em la justicia. Ele Espírito Santo é es dado em la vida de aquejos que han tenido la vida basada, apoiada em la Palabra de Deus. Em la vida de aquejos que lo que serve para ejos não és lo que eijos sentem, lo que eijos hoje, o lo que vem. Lo que serve para ejos é aquejo que está escrito. Então, esta persona que vive basada em uma palavra é já é rústica, é já se encontra. Tendo um compromisso com Deus, seria justo que já não receba ele Espírito Santo, como ressurgiro? Que padre de vós outros se suíro lhe pede pão, lhe dará na pedra. Que padre se ele padre dá pão a loizinhos, Deus ele quer lhe dar ele Espírito Santo para os ter. Os ter 50? Dentro da de igreja, você está participando desta reunião, e quando você se os você pode sair da igreja, mas você não pode ir-se, sem a presença do Espírito Santo, adentro sujo. Porque, adentro da igreja, temos obreiros, obreiras, pastores. Auxiliares Há um equipo de fé Para ajudá-los Há um equipo de fé Para orientá-los Há um equipo de fé Personas que também são Genas do Espírito Santo Para ajudá-los Em todos os sentidos E afuera E quando você Chega em sua casa E quando em sua casa os por exemplo, sofre persecuções. E quando em seu trabalho há injustiças, discriminações, e neste momento já, ah, o estará solo. Não haverá um pastor, não habrá um obreiro para ajudá-lo. Sin embargo, se si ele Espírito de Deus que há dentro de Uno, És ele o evangelho da justiça se ele espírito de si el deus que há dentro de uno é ele poder de deus estando com os te não importa se si os está na igreja ou se si os está fora os nunca estará solo os nunca estará desamparado por exemplo por exemplo dela mesma maneira que, que eu estou dentro da de igreja, quando eu me vou para minha casa, eu estou igual. Igual. Se dentro da de igreja eu tenho paz, em minha casa eu tenho paz também. Se dentro da de igreja eu tenho força, eu tenho ânimo, eu tenho disposição, adentro de minha casa eu los tenho, tenho também. Porque eu tenho ele é Espírito Santo. Então se não há se diferença em lugar. Uma senhora vindo hablar comigo e ela já digo assim: "Eu necessito que um pastor vá em minha casa. Eu perguntei: por quê? Não, porque minha casa está embrulhada. Minha casa está embrulhada. E à noite eu quero dormir e não durmo. À noite eu não consigo cerrar meus olhos. Jodir para ela, senhora, ele problema não é em sua casa. Não é em sua casa. Porque se eu me vou em sua casa, à noite eu vou a dormir. À a noite eu vou acerrar meus olhos. la paz que eu tenho em minha casa, vou vou atender também a suja. Porque está donde não, não de acordo com aquilo que sucede afuera. Está dentro meu. E é isso que você necessita compreender. Quantas pessoas que disse assim, ah, quando eu estou na igreja, eu tenho paz. Quando eu estou na igreja, eu tenho força. Pelo isto que os tiene adentro da igreja, Deus quer que os tenha em todos os lugares. Pelo para isto, há lá necessidade que ele evangelho de la, la, la justiça, que és ele poder de Deus? Que és la palavra de Deus? Esteja dentro sujo através dele Espírito Santo. Quando uno não tem ele Espírito Santo, para que Deus hable com esta pessoa, ela necessita ter la Bíblia aberta. Ela não tem ele Espírito Santo e para que Deus hable com ela é já necessita ter a Bíblia aberta. Aqueles que têm ele Espírito Santo, a um com a Bíblia cerrada. Deus habla com eles, porque ele Espírito Santo está adentro de eles. Ele próprio Deus está adentro de Então, esta é es a razão dele por que hay que priorizá subir o Espírito Santo também é uma justiça que uno deve buscar, não com a emoção, não com os sentimentos, sino por meio de quê? De la fé. Como o para os tedes, porque no Evangelho, a justiça de Deus se revela por fé e para a fé. És quando Uno diz assim: ó oh Deus, és justo que hajam padres neste mundo, padres que para susirros a um que ejos sem o malos, para susirros ejos dão ele pão e ele Senhor que és ele padre celestial não há dado para mim que he vivido em la justiça ou seja em la obediência a tu palavra ele Espírito Santo então esta persona, é se encontra em en la busca de la justiça de Deus por meio de la fé é porque ha vivido em obediência a sua palavra é apresentado sua vida não solo como ofrenda, é já apresentado sua vida como um sacrifício vivo. Quando hablamos assim, os te tem que entregar-se para Jesus, os tem que sacrificar sua vida. Há pessoas que, na mesma hora, na mesma hora, la, la palavra sacrifício para elas trai la a ideia de lo econômico, de lo monetário. Dela parte eh, eh, econômica, dele dinheiro. Pero és mais que isto. Presentar e altar um diezmo, presentar e altar uma ofrenda, presentar e altar um sacrifício econômico, não és nada para aqueles que antes de todo apresentaram a vida. E apresentaram a vida como? São pessoas que han sacrificado sua voluntade às 24 horas do dia a câmbio que prevaleça a vontade de Deus. Eu lhe pergunto, é justo que esta pessoa não receba o Espírito Santo? É ¿Es justo? É já que ha vivido de acordo com aquilo que está escrito? É já tenido sua vida basada em la palavra de Deus? Se si la palavra de Deus desaparecera dela terra, É estaria perdida, porque sua vida está basada em la palavra de Deus. Se si a palavra de Deus desaparecera, É já não iba a ter vida. Então esta pessoa que vive em obediência, que vive e sacrifício todos os dias é justo que já não receba Ele Espírito Santo? És justo que já por exemplo, tenha a oportunidade de participar do sacrifício de Jesus? Porque a Santa Cena simboliza o sacrifício de Jesus. És justo que já participe do sacrifício de Jesus e, a câmbio, é já também há aquele próprio sacrifício completo de entrega de vida e é já não receba o Espírito de Deus? Pense nisto, por favor. Porque, de repente, lo que você terá pensado é: por que que todavia eu não sou bautizado no Espírito Santo? Por que que todavia eu estou na igreja e já tenho momentos de paz? Eu tenho momentos de alegria já tenho momentos de felicidade Mas Deus não vindo atrair momentos ele vino atrair o na vida o na vida de paz o na vida de felicidade a um que hajam problemas a um que hajam delante de losorros injustícia, pero por causa da justiça que há dentro sujo, Aún em los momentos de problemas afuera, adentro sujo, os te teniendo tendo paz. Os te teniendo tendo alegria. E isto solo lhes possível através dele Espírito Santo. Entonces, se não há nada mais importante que uno receber ele Espírito Santo. Pero como lá justiça cá está? Porque e no Evangelho, a justiça de Deus se revela por fé. Ele Espírito Santo, uno também, lo recebe por fé. Por fé. Uno toma a decisão de sacrificar toda a sua vida a câmbio de agradá-lo, e uno lo recebe. E isto pode suceder agora.